Presidente Comisión Nacional de Elección, Jebelo Hateten, Comisión Nacional de Elección, no Secretario Técnico de Administración Eleitoral está, garante seu serviço ou profissionalismo, baseado na lei no ordem. Nebe vigor, o de Belefó, resultado dia que é âmbito, campanha partido político será, no ne eleição, belelau o sucesso. Está tendo que ter lei for competência do CNE, que está aqui 30 dias, né? CNE se regula o calendário se não vai ser apresentado e está tomando uma cira, campanha, focus de programa e evita lhe funcionar não vai, lá ajuda aí está no setembro, lá ajuda aí respeita mal, e ambiente aí também é uma bolha fraternidade humana. Então, ele nem está tal para o todo bele haré e o todo bele respeita, né? E ao sente que a reunião ho parte partido sirami se hato el na fatira le ne aproxima samos iha lemos ita dudu tamane ma komisar sira ame tut preparado ame atkar servisu sira uinsa para ele saune sa exemplar se ita tama azean ita presid ten ki indicator demokrasia ene ne dia então da la inda ma ele saune mos fator importante. Jebelo Hatutan se festaru mo sujere ba CNE atu halo monitorizasaun durante kampanye partidu politiku. Atu nune labele hamosu opinion insulta malo. Hau ne monitorizasaun presidente di nene katak presidente akar diam sira tenki a presenta ho programa. Katak kampanye tenki hareba ninia programa nebe hatone. E la colie con va vuol cielo ne be ia monitorizzo in termos di ne laos presidente atu ba tuir campagna la ma be presidente atu ela che tanu da se stato ni a cara di se ne ten ki foten ba partito sira sira presente sir ne programma mai sir ne ma materia ne atu ne per laos dit ba presidente e ma sira mai si leur e sentista sira e masira me akrases observador akses kari kata partido ide ne manang kari mema nia duni programa ne kolia mo studi programa fokus ba saida mat hal ba ite nerai ne precisa teve sane documentos ne presidente mos preocupal tam durante ite liuba dalla roma ite la duhare sito sanser ne be la ajuda ide ne. Tuir informasaun nebe jemen asesa, observador internasional sira, nebe atu observa eleisaun tinang ne, semai iha Timor Leste, lorong sanun resing hitu, fulan abril ne, no se destaka bai iha teritori nasional. Joan Bosco Dias, Bemide Simenes, GMN.